Olá. Eu sou Ari Frutuoso e estamos no ar pela rádio e também pelo Facebook. Eu convido você, meu irmão, você, minha irmã, para estar junto comigo nesta live. Me acompanhar aí durante esta hora. É uma horinha que nós paramos para orar, meditar e aprender. E nós temos um ensino, e o nosso ensino hoje é a continuação da semana passada. O tema é Bíblia, e hoje nós vamos para o segundo pilar. Para o segundo pilar do querigma e para o segundo degrau da Lexio Divina. Estes ensinamentos são ensinamentos que remontam a 2.500 anos. Então, nós estamos aí vendo aquilo que se ensinou, aquilo que se passou por um tempo muito grande. Nós vemos aí origens no... Foi uma pessoa de muito conhecimento, foi um PhD da época, e ele nos deixa aí os ensinamentos da Lexio Divina. Origenes nasceu em 184 e morreu em 253. Então ele viveu a transição lá do segundo século para o terceiro século. Coisa que eu venho falando bastante. Então nós temos também Antão, Santo Antão, que viveu na mesma época. E temos aí muitas pessoas que viveram nessa época e tem muitos relatos aí a respeito da fé e a respeito da palavra. Então, nós vamos discorrer nesta noite falando de meditar. É o segundo degrau da Lexio Divina, é meditar a palavra. E também vamos estar discorrendo no segundo pilar do querigma, que é pecado. Então nós falamos na semana passada do amor e vamos continuar falando no mesmo texto. A palavra para nossa meditação continua sendo amor. Então eu convido você, minha irmã, você, meu irmão, para nós orar. Orar conforme o Mestre ensinou e mandou que nós orássemos. Ele chamou a sua igreja para que orasse. Ele chamou os seus discípulos e ensinou a orar. E ele disse com muita clareza: quando orardes, dizei: Papai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixe cair em tentação, mas livra-nos do mal. Papai, nos guarda, não deixa a tua igreja, os teus filhos, as tuas filhas caírem em tentação. Papai, livra-nos do mal. Dá-nos a graça de sermos protegidos por ti. Somos a tua igreja. Caminhamos na tua presença. Somos teus filhos, tuas filhas, amados por ti. E nós temos a certeza, mas precisamos de ti. Por isso que nesta noite nós te pedimos, Papai. Perdoa as nossas falhas, os nossos pecados.
de toda a nossa mente, de todo o nosso coração, de toda a nossa alma. É o nosso desejo perdoar a nós mesmos. Buscar o perdão na nossa mente, no nosso coração e na nossa alma. Nos perdoar. Pedir perdão por aqueles que nós ofendemos e perdoar aqueles que nos ofenderam. Livra-nos, Papai, do pecado e nos dá a graça de sermos perdoados, lavados e purificados. Dá-nos a graça de sermos santificados. É isso que nós te pedimos, Papai. Na intercessão do Mestre, o Cristo, o nosso Salvador. Dá-nos essa graça, Papai. Dá-nos essa graça. Oiala, xirororiala, canta lá vai. Oiala, bala, xalama, canta lá vai. E nós dizemos, Papai, eu te louvo, Mestre, eu te louvo. Bendigo e glorifico a ti. Grande tu és, poderoso tu és. Glórias e glórias sejam dadas a Papai, glórias e glórias sejam dadas ao Mestre. Oiala, xirororiala, canta lá vai. De toda a nossa mente, de todo o nosso coração, é desejo da nossa alma te adorar, Papai, te adorar, ó Mestre, só vós sois digno de toda adoração. Te adoro, Papai, te adoro, Mestre, nós te adoramos. É a tua igreja, Papai, é os teus filhos, as tuas filhas que te adoram. Vivemos a tua presença e queremos ser adoradores. Adorar em espírito e verdade. Oi, ala, ala, mashirururi, ala. Canta, ala, vai. Oi, ala, bala, xalama. E nós dizemos, Papai, nós nos entregamos a ti. Entregamos todo o nosso ser. Entregamos a nossa vida. Entregamos a nossa caminhada. Entregamos. Nos entregamos a ti. Somos a tua igreja. Estamos entregues à tua proteção, à tua condução, porque tu és quem conduz a igreja. Conforme o Mestre nos falou, a minha igreja vai ser conduzida pelo Espírito. E o Espírito é Papai, então somos conduzidos por Papai. É o Mestre que intercede por nós e Papai nos conduz. Somos a tua igreja. Caminhamos na tua presença, vivemos o teu amor. Bendizemos e glorificamos a ti, Papai. Bendizemos e glorificamos a ti, ó Mestre. Oi, alá, xalamá, canta lá vai. Recebe, Papai, recebe os nossos pedidos. Os nossos pedidos de libertação, libertação das doenças, libertação de todo o mal que aflige o nosso corpo, libertação de todo sentimento de opressão, de depressão. Dá-nos libertação, faz-nos filhos felizes, vivendo com alegria, com paz, com harmonia, o teu amor, Papai. Dá-nos a graça de estarmos sempre presentes e caminhar na tua luz, caminhar na tua proteção. Papai, somos teus filhos, somos a tua igreja. E temos a certeza que nos conduz a cada um de nós. Conduz a cada um de nós para a morada e para a vida eterna. Oi, alá, xirururi, alá, canta lá vai. Nesta noite, nós dizemos, Papai, nós somos gratos a ti. Agradecemos a ti, Papai, agradecemos a ti, ó Mestre, porque intercede por nós, está preocupado com a nossa salvação. Somos gratos a ti, Papai, por tudo que nos é oferecido. Tudo é dádiva tua. A vida, a caminhada, o amor, a paz, a harmonia, o alimento, o ar, a água, o calor do sol, a terra que nós pisamos. Tudo é dádiva tua e por isso nós somos gratos a ti. Agradecemos a ti, Papai. Agradecemos
de toda a nossa mente, de todo o nosso coração. É o desejo da nossa alma, a gratidão a ti, papai, a ti, ó mestre. Uiala, xilolô, uriala, canta lá, vai, anda lá, rabá, uriala, balá, xalabá, canta lá, vai. E nós dizemos, papai, estamos na tua presença. Necessitamos da unção e da efusão do Espírito. Por isso nós dizemos, mestre, intercede por nós, intercede pela tua igreja. Para que todos os teus filhos, as tuas filhas, papai, sejam batizados no Espírito. Dá-nos a graça, dá-nos a unção. Precisamos de unção para caminhar com esta live. Por isso nós dizemos, papai, batiza-nos nesta noite. Dá-nos a graça da efusão para cada um de nós, para a tua igreja, teus filhos e tuas filhas. Sejam ungidos, recebam a efusão do Espírito. O Yala Shirulur Yala, canta lá vai. Alabah, alabah, alabah. E nós dizemos, papai, estamos na tua presença, mestre, intercede por nós, para que a unção e a graça sejam em abundância. Derrama sobre nós a força, o poder, a autoridade, a sabedoria e a revelação celestial. A ciência celestial seja revelada aos teus filhos e às tuas filhas, papai. Somos necessitados da força, do poder, da autoridade, da sabedoria e do conhecimento da ciência celestial. Nos ajuda, papai, nos ajuda, mestre, para que entre na nossa mente, no nosso coração e na nossa alma os ensinamentos da palavra. Dentro desse tema que nós estamos caminhando, papai, é a tua palavra que estamos meditando, é a tua palavra que entra na nossa mente, no nosso coração e na nossa alma. É o desejo de cada um de nós viver o teu amor. Oi, ala, xalamai, canta lá, vai. Oi, ala, bala, xalamai, canta lá, vai. Meu irmão, minha irmã, nesta noite nós vamos meditar, vamos nos interiorizar e vamos buscar em papai o perdão dos nossos pecados. Quando meditamos a palavra, e a palavra que vamos meditar é amor, nós reconhecemos que somos amados por papai, mas muitas vezes você pode dizer, eu não estou sentindo o amor de papai, eu não sou amado por papai. Aí eu convido você, meu irmão, para nós buscar na nossa mente, no nosso coração e na nossa alma todos os nossos sentimentos e buscar lá dentro de nós a necessidade de entender que se não encontramos esta realidade que é papai, a realidade que é o amor, a realidade de viver, a graça de sermos amados, sentirmos distante de papai, se não sentimos o seu amor, então há uma necessidade de que haja uma interiorização e vamos ver dentro de nós o que está nos separando de papai. E pode ter certeza, se você tem esse sentimento, é porque há uma barreira entre a mente, o coração e a alma, entre você, minha irmã, entre você, meu irmão, entre nós, de não estarmos sentindo amados por papai. É o pecado que cria essa barreira. Pecamos, pecamos, mas pedimos perdão. Reconciliamos com nossos irmãos,
reconciliamos conosco mesmo, reconciliamos com o Papai, porque não podemos viver sem o seu amor. É uma necessidade humana, é o amor, é ser amado e amar. Assim como nós vimos na semana passada, o texto da 1 João, capítulo 3, o versículo 1, onde diz assim: vejam como é grande o amor que Papai nos concedeu. Sermos chamados de filhos de Papai, o que de fato somos. Então, meu irmão, minha irmã, nós somos filhos amados de Papai. Nós somos chamados de filho. De fato, somos filhos. E Papai nos ama. Se o amor de Papai não está chegando no nosso coração, é porque o pecado criou uma barreira. E aí há uma necessidade de que a gente se perdoe. Perdoe aqueles que pecaram contra nós. Nós peçamos perdão àqueles que nós pecamos contra eles. E nós peçamos perdão a Papai. E somos perdoados. Meu irmão, minha irmã, é uma realidade que vivemos. Uma realidade do amor de Papai por nós, porque Ele não leva em consideração o nosso pecado. Mas quando nós sentimos pecadores, sentimos necessitados de perdão, nós nos voltamos a Ele, nos achegamos a Ele, e Ele nos dá a graça de quebrar essa barreira. Quebrar essa barreira que foi criada por nós. Pecamos e começamos a ruminar no pecado. Em vez de ruminar na palavra, estar em comunhão com o Papai, começamos a se machucar. Machucar a nossa mente, o nosso coração e a nossa alma com o nosso pecado. E aí nos distanciamos de Papai. Criamos uma barreira entre nós e Papai. Achamos que Papai está distante, que Ele está muito longe, quando Ele está junto de nós, quando Ele nos ouve, quando Ele quer nos amar, quando Ele nos quer nos abraçar e dizer: filho querida, filha querida, eu te amo. É assim que Papai nos trata, é assim que nós caminhamos nesta vida. Então, dentro da Lexio Divina, nós meditamos na palavra amor. Esse é o segundo degrau da Lexio Divina. Meditar na palavra. Meditar na palavra é se voltar a Papai através da palavra. E não tem palavra melhor para nós entrarmos em comunhão com o Papai do que a palavra amor. Como nós vimos no texto, o amor de Papai por nós é grande. Somos chamados filhos e Ele nos ama com amor eterno. E o seu amor, além de ser eterno, é infinito. Somos amados infinitamente por Papai. Há uma necessidade que a gente medite. Medite na palavra. Medite no amor. Medite em Papai por horas e horas. Meu irmão, minha irmã, a meditação é um meio de oração. A meditação é uma maneira de nós estarmos em comunhão plena com o Papai. Meu irmão, minha irmã, há uma necessidade de que a gente leia a palavra, mas não ler a palavra simplesmente para ver o que aconteceu, ver a história, ver os costumes da época,
ver aquilo que aconteceu, ficar somente na exegese, ficar somente na literatura, ficar somente nos escritos, naquilo que está lá nos textos. Os textos meditados, os textos são necessários para nós, porque é dentro do texto que nós vamos encontrar a palavra alimento. Não é o texto que é o alimento, não é a história que é alimento, não é a literatura que é alimento, não é a exegese que é alimento, não é a catequese, mas sim palavra celestial. Nós temos que garimpar os escritos e dentro dos escritos vamos encontrar a palavra que é alimento, a palavra que é pura, a palavra que é celestial. E essa palavra só é revelada por Papai, só é revelada pelo Espírito. Lemos o texto, relemos o texto, tornamos a ler, lemos palavra por palavra, como nós fizemos aí no primeiro degrau. O primeiro degrau é ler a palavra. E nós lemos a palavra na semana passada, essa mesma palavra, e fizemos um momento de reflexão na palavra e encontramos uma palavra celestial. Meu irmão, minha irmã, e tenha certeza você, de que essa palavra que nós estamos meditando nela, ela é palavra celestial. Porque é amor, e Papai é amor, o Mestre é amor. Então, meu irmão, minha irmã, tudo que Papai faz, tudo que o Mestre realiza por nós, é por amor. Nós vemos dentro dos textos, dentro daquilo que lemos na palavra, os relatos e como é derramado sobre a nossa mente, sobre o nosso coração e sobre nossa alma a ação e a unção do amor dada por Papai. Então há uma necessidade que a gente medite. Medite dentro do texto e encontre a palavra celestial. O texto não é inteiro celestial, mas dentro do texto encontramos palavra que é celestial, palavra que é alimento, palavra que nos dá força, palavra que nos dá alegria, palavra que nos dá paz, palavra que nos dá esperança, palavra que nós sentimos a ação celestial na nossa vida. É isso que acontece quando nós meditamos na palavra. Quando nós temos essa certeza de que quebramos todas as barreiras criadas por nós. E aí nós encontramos o ensinamento celestial. Nós encontramos o ensinamento dado por Papai. Nós encontramos a revelação dada por Papai. Nós encontramos o alimento celestial, o alimento palavra, o pão celestial, o pão palavra. Meu irmão, minha irmã, medita comigo, caminha comigo durante todos esses ensinos que nós vamos caminhar com ele. Eu tenho certeza, meu irmão, eu tenho certeza, minha irmã, que se você acompanhar, se você ver os vídeos, se você estiver aí na rádio, escutando a rádio, você vai crescer muito mesmo, nesse contato com o Papai, nesse contato com o Mestre, nesse contato celestial. Porque nós caminhamos de uma maneira em busca do celestial. Aqui nós não falamos de história, nós não falamos de exegese, nós não falamos daquilo que é humano, daquilo que é realizado
pela força humana, pela sabedoria humana, pelo intelecto humano. Não, meu irmão, não, minha irmã. Aqui nós buscamos o ensinamento de papai. É necessário que sejamos perdoados, que o pecado caia por terra e que nós sejamos purificados. Que cada um de nós seja santo, porque é essa a vontade de papai para cada um de nós. Que o pecado não tenha ação sobre a nossa vida, porque o Mestre morreu para que o pecado caísse por terra, para que o nosso pecado seja desfeito. Quando criamos barreira e começamos a sentir distante de papai, meu irmão, minha irmã, é necessário que você retorne imediatamente para junto de papai. E a única maneira de nós estarmos juntos de papai é meditando a palavra. É este degrau da Lexio Divina, meditar a palavra. Então você lê um texto e você encontra a palavra celestial dentro do texto. Faz isso de manhãzinha. E aí você medita essa palavra celestial durante o dia todo. Durante o dia todo. Você medita, você fica em oração com uma palavra. Com uma palavra. Então, quando chegar o final da tarde, você vai ver que você está sentindo muito mais próximo de papai do que na hora que você acordou de manhã. Há uma necessidade de que nós meditemos a palavra dada por papai, a palavra revelada por papai. E durante todo o dia, você meditando nessa palavra, papai vai estar te ensinando, vai estar direcionando, vai estar fortalecendo, vai estar quebrando todas as barreiras. E você vai se sentir fortalecido. À medida que caminhamos meditando a palavra, nós somos perdoados dos nossos pecados. Porque a palavra perdoa os nossos pecados. Nós encontramos nos ensinamentos de Paulo e de Pedro, falando que a palavra perdoa os nossos pecados. Então, meu irmão, minha irmã, quando nós estamos nesse degrau, no segundo degrau da Lexio Divina, e meditamos a palavra, então, meu irmão, minha irmã, aí nós entramos no segundo pilar do querigma, somos perdoados, o pecado é desfeito em nós pelo poder da palavra. É ensinamento celestial, é ensinamento divino, que somos alimentados pela palavra. É o pão do céu que nos é dado, é a palavra que nos perdoa e nos purifica do nosso pecado. Meu irmão, minha irmã, é esta maneira de nós caminhar, é esta maneira de nós viver os ensinamentos deixados pelo Mestre, os ensinamentos deixados pelos profetas, os ensinamentos deixados pelos apóstolos. Os ensinamentos de Paulo, de Pedro e dos apóstolos são ricos, muito ricos em nos levar a estar na presença de papai, a ter uma comunhão plena com papai. Meu irmão, minha irmã, se apega à palavra, se apega à busca da palavra, garimpa, meu irmão, garimpa, minha irmã, dentro do texto e encontre a palavra alimento, a palavra perdão, a palavra que nos dá a graça de sermos perdoados dos nossos pecados. Porque a palavra, além de ser pão, ser alimento, também é purificação, é perdão, é mudança do nosso comportamento, é ensinamento celestial. Nós oramos todas as vezes que
Nós fazemos a nossa live, nós oramos a papai. Nós pedimos ao mestre a intercessão. E nós fazemos o pedido de perdão. Porque é necessário que sejamos perdoados, sejamos purificados, sejamos santificados. É esse o caminho da salvação. É o caminho de estarmos eternamente na presença de papai, na presença do mestre, junto com os anjos, junto com os santos que estão em adoração, em louvor, em ação de graças a papai, ao mestre, no reino da glória, no céu. E nós iremos para lá, é juntos que iremos eternamente viver isso que nós começamos a viver aqui nesta terra, o que nós aprendemos aqui. Esses ensinamentos não são ensinamentos humanos, não são ensinamentos adquiridos em bancos acadêmicos. O que nós levamos através desta live, deste momento na rádio, é levar você, minha irmã, levar você, meu irmão, a se encontrar com você mesmo, a se encontrar com os irmãos, e a se encontrar com o papai, a se encontrar com o mestre. É através dos ensinamentos dados por papai, através dos ensinamentos deixados pelo mestre, é que nós nos encontramos na presença de papai e somos amados por ele, somos perdoados por ele. E começamos a caminhar de uma maneira muito próxima de papai, muito próxima do mestre, tendo a certeza de que ele nos ouve, e de que ele intercede por nós, e de que o papai nos abençoa, que somos abençoados porque somos seus filhos, somos perdoados porque papai é bom e é misericordioso. Ele nos leva a cada um de nós a nos voltar para nossa mente, voltar para o nosso coração e voltar para o desejo da nossa alma de viver o amor, de viver as bênçãos e as graças celestiais, de sermos amados e amar. É este o mandamento deixado pelo Mestre. Amai-vos uns aos outros como eu vos amo, porque papai é amor, eu sou amor. É o Mestre que realiza tudo por amor. Indo para a cruz, morrendo numa cruz e morrendo por amor. Veja quanto amor papai tem por nós. Veja quanto amor o filho tem por nós. Ao ponto de se tornar humano e morrer por amor. Ele não fez isso pensando em alguma recompensa. Não, meu irmão, não, meu irmão. Ele pensou somente em mim. Pensou em você, meu irmão. Pensou em você, minha irmã. Veja quanto amor papai tem por nós. O quanto ele nos ama. E o quanto o amor dele é presente na nossa vida. Basta que a gente pare e sinta o seu amor. Basta que a gente pare e fale: papai, eu te amo e quero ser amado por ti. E o amor é derramado sobre nossa mente, sobre nosso coração e a nossa alma. E aí nós sentimos o desejo de amar os nossos irmãos. De ser amado pelos nossos irmãos. Viver o amor. O mundo quer destruir o amor, quer nos separar, quer fazer com que sejamos, que o nosso sentimento seja um sentimento de distanciamento de papai. Mas papai
quer ver, quer nos amar com amor eterno, porque Ele quer ver os seus filhos, as suas filhas, vivendo o seu amor. Vivendo um amor desinteressado, um amor sem nenhuma pretensão, mas um amor por amor. Amar por amor. Não é vender o ensinamento. Não é barganhar. Meu irmão, minha irmã, quando chegar o nosso fim, a única coisa que vai ser considerada é essa. Você se deixou ser amado por papai? Você amou papai? Você transbordou a sua mente, o seu coração e a sua alma do amor de papai? E você amou os irmãos e as irmãs com o amor de papai, conforme é a vontade dele para cada um de nós? Ou você foi mesquinho? Você não amou? Você somente pensou estar sendo amado por papai e querendo ser dono desse amor? Meu irmão, minha irmã, nós somos um canal da graça. O amor passa por nós. As bênçãos passam por nós. E nós distribuímos. Não adianta querer encher e ficar somente cheio. Não, meu irmão, não, minha irmã. Nós temos que transbordar. Buscar o amor, buscar as graças e as bênçãos, não transbordar. E nesse transbordamento nós alcançamos os irmãos, as irmãs que estão precisados de ser amado, de ser tocado, de ser modificado, de ser libertado. Aqueles que estão com as barreiras são quebradas. Quebrada por esse transbordar da nossa mente e por esse transbordar do nosso coração. Meu irmão, minha irmã, é uma alegria muito grande quando nós sentimos esse transbordar do amor de papai, desse transbordar do amor do mestre. E nós queremos amar sem medida. Nós queremos levar o amor sem medidas. É isso que nós vivemos no nosso dia a dia. Quando estamos em comunhão com o papai, quando estamos em comunhão com o mestre, não adianta viver esse amor somente falando. Ah, eu amo, ah, eu sou amado, mas somente da boca para fora. É uma ilusão perdida quando achamos que somos amados, achamos que estamos recebendo amor. Mas se não transbordar, meu irmão, se não transbordar, minha irmã, não é amor, não é amor de papai, porque o amor de papai por nós é um amor que transborda, é um amor que ele ama por amor, e esse amor transborda a nossa mente, o nosso coração e a nossa alma. E nós temos que fazer a mesma coisa. Nós temos que amar por amor. É essa a dinâmica do ensinamento do mestre para nós. Amai-vos uns aos outros como eu vos amo. Essa foi uma palavra do mestre para nós. Estamos vivendo tempos difíceis, estamos vivendo tempos onde há um desamor muito grande. Estamos vendo um momento de distanciamento, um momento onde quer se solapar com todo o amor. Não se pode mais amar.
E o amor é manifesto através de um abraço, através de um beijo, através de um sentimento que sai da nossa mente, do nosso coração e da nossa alma com o nosso irmão. Muitas vezes as pessoas são libertadas, as pessoas são curadas, quando recebem um abraço de amor, um abraço de uma pessoa que está transbordando do amor de papai, está preparada para amar, está preparada para curar por amor. É o amor de papai que cura, é o amor do mestre que cura. É um abraço carinhoso, um abraço cheio do amor de papai, cheio do amor do mestre. Quando a nossa mente está transbordando, o nosso coração está transbordando e a nossa alma deseja amar por amor. É esta maneira que nós temos que viver. E quando vivemos este amor, quando vivemos essa dimensão, tudo é quebrado. Tudo cai por terra. Tudo cai por terra. O nosso sistema nervoso começa a ter um novo funcionamento. Se deprimidos, se a depressão está derrubando, meu irmão, minha irmã, busque ser amada, busque o amor de papai, busque viver o amor dos irmãos, das irmãs, busque amor, busque amar. Busque o transbordar do amor de papai. Busque o transbordar do amor do mestre. E não tem depressão que resista. Está oprimido? O amor liberta. O amor liberta, meu irmão. O amor liberta, minha irmã. Tenha certeza disso. Quando vivemos o amor de papai, quando vivemos essa meditação constante, somos libertados, somos curados, somos transformados, somos convertidos, somos ensinados, recebemos a unção celestial, a força, o poder, a autoridade, a sabedoria, o ensinamento da ciência celestial. Tudo isso acontece na nossa vida através do amor, através da nossa meditação. Se meditamos as palavras, se amamos, não tem doença que não seja curada, não tem mal que não seja liberto, não tem pecado que não seja perdoado, não tem fracasso na vida daquele que vive o amor. Não há fracasso, porque por mais difícil que esteja, a alegria, a paz, a harmonia permanece. Porque aquele que está em nós é maior do que todo sofrimento, é maior do que toda a nossa necessidade, porque ele é infinito, ele é eterno. Meu irmão, minha irmã, tudo em papai é infinito, o amor é infinito. A graça é transbordante, é infinita e além de infinito é eterna. Quando recebemos o alimento palavra, o alimento celestial, esse alimento vai permanecer em nós por toda a eternidade. Meu irmão, minha irmã, leia a palavra, busque na palavra, a palavra celestial, medite nessa palavra e tenha a libertação. Medite na palavra e tenha o perdão dos pecados. Medite na palavra e será quebrada toda a barreira. Medite na palavra, viva o amor de papai e seja curado, seja libertado, seja transformado, seja convertido. E o mais importante de tudo é que, vivendo tudo isso, já que nesta vida nós teremos vida eterna, seremos preservados
para viver eternamente na presença de papai, na presença do mestre, junto com os anjos, junto com os santos. Porque todos aqueles que estão na presença de papai são santos. Todo aquele que é salvo é santo. Por isso, minha irmã, meu irmão, nós temos necessidade de busca de santidade. E a santidade só nos é dada através da palavra meditada, da palavra que nos alimenta, da palavra que nos perdoa e da palavra que nos dá a certeza de que isso é para toda a eternidade. Meu irmão, minha irmã, é essa a nossa necessidade. É isso que nós precisamos buscar. Buscar aquilo que é eterno. Buscar aquilo que vai perdurar por toda a eternidade. Quando meditamos a palavra, buscamos o amor, buscamos as graças e as bênçãos celestial, buscamos o ensinamento celestial, meu irmão, minha irmã, isso não é terreno, isso não é humano. Não estamos sendo ensinados por pessoas humanas. Não é eu que estou te ensinando. Não é o que eu estou falando que é ensinamento, mas é o que eu estou falando que é para que você se direcione, para que você tenha esse encontro, para que você realize, para que você faça isso que nós estamos direcionando você para fazer. Não é um ensinamento que vai realizar, mas é a prática, meu irmão. Há uma necessidade de você praticar, e é uma facilidade muito grande para nós praticar tanto a lexio divina como viver o querigma, viver o ensinamento querigmático, ter uma vida voltada a papai através do querigma. Nós caminhamos hoje com o segundo passo do querigma, o segundo pilar do querigma, que é o pecado. E caminhamos também com o segundo degrau da lexio divina, que é meditar a palavra. Então, meu irmão, minha irmã, espero que você, a partir de hoje, você comece a fazer isso. Porque se você só ouvir o que eu estou falando, só escutar e não pôr em prática, não vai ter nenhum valor esse ensinamento. Mas a partir do momento que você praticar, você colocar em prática, meu irmão, minha irmã, eu tenho certeza que isso vai ser de muita valia. E todo o alimento celestial que você buscar vai ser para a sua salvação, é para a nossa salvação. Somos necessitados de sermos alimentados pelo pão da palavra, perdoados pela palavra e salvos pelos ensinamentos do Mestre e pela palavra. E nós já estamos chegando aí ao final da nossa live, ao final dessa transmissão através da rádio. Eu convido você, minha irmã, você, meu irmão, para continuar meditando, continuar buscando, continuar aprendendo mais e mais através desse ensinamento. E eu quero orar nesse momento a papai pedindo por todos os filhos e filhas de papai, por toda a igreja mãe, por todos nós que caminhamos nos ensinamentos do Mestre, na Igreja Mãe, a Igreja que é alimentada com um alimento celestial por papai. Então, eu oro a papai pedindo as bênçãos e as graças para todos nós, dizendo Abivum de Bashimai, Nekadashimai, Teitei Maikuta, Nerkuei de Viana Raikana, de Bashimai Afubaha, Radalan Makimai Shunkananioman,
o Axibocana, o Albem e o Actarém. A Icana é o Fernandes, o Irraio Bem. O Ilá, Tailã, Nisilmar, Lapaixan, Mimbixá. Metô de Marta, o Aila, o Axibuquita, Lalana, Ayala, Xalamai, canta Lavai, Oyalabala, Xalabai, Oyalabala, Xirolori, Ala, canta Lavai. Grande tu és, poderoso tu és. Glórias e glórias sejam dadas a ti. Bendito e glorioso és, Papai. Bendito e glorioso és, ó Mestre. Oyala, Halama, Xirolori, Ala, canta Lavai. Meu irmão, minha irmã, que está aí na rádio, ouvindo a rádio, você que está aí vendo essa live, você que vai ver esse vídeo, vai ver essa live, medita junto comigo, caminha junto comigo, e nós iremos nos encontrar na morada celestial. Que esta live, que este ensinamento seja um divisor de água na sua vida. Porque toda a prática da Lectio Divina tem sido um divisor de água na minha vida. É uma experiência que eu tenho vivido já há bastante tempo. A meditação da palavra, a busca da palavra dentro dos textos, a busca da palavra celestial, da palavra divina. Isso é muito bom a gente viver esses ensinamentos. Eu quero convidar você, minha irmã, você, meu irmão, para se voltar a Papai. Se voltar ao Mestre, e vamos pedir que Ele nos abençoe, que Ele abençoe a sua igreja. Papai, nós nos voltamos a Ti, somos a Tua igreja, somos a Igreja Mãe, necessitamos das bênçãos, pedimos a Ti, ó Mestre, intercede por todos nós. Papai, nos abençoa, abençoa a Tua igreja, abençoa todos nós, Oyala, Xirolori, Ala, canta Lavai. Amém, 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 amém. Eu deixo a vocês um grande abraço, um desejo enorme de que você tenha aí uma semana pela frente cheia das bênçãos e das graças celestiais. E continue meditando, busque ler a palavra. Não fique somente no escutar ou no ver esse ensinamento, mas busque praticar. Busque praticar. Praticar da maneira que nós estamos fazendo aqui. Essa live está sendo bastante repetitiva, porque nós repetimos e repetimos e repetimos novamente dentro de um ensinamento assim bem simples. Bem simples, porque é o ensinamento do Mestre. Quando orardes, não multipliquei as vossas palavras. Pedro fala para que busquemos a palavra pão celestial para alimentar a nossa vida. E é essa maneira. É a Lectio Divina, é o querigma que nos dá essa graça. Então, meu irmão, minha irmã, faça isso. Busque, aprenda e tenha o ensinamento na sua mente, no seu coração e na sua alma. Na semana que vem, nós estaremos novamente na quarta-feira, levando o terceiro degrau da Lectio Divina. E o terceiro degrau é contemplar a palavra. E a contemplação
E a terceiro, o terceiro pilar do querigma é o Mestre, o Salvador, o Intercessor. É o Mestre que caminha junto conosco. É o Mestre que intercede por nós. Nós vamos estar meditando nessa palavra. Nós vamos estar contemplando a palavra. E nós vamos estar entrando em comunhão com o Mestre, com a pessoa do Mestre. Esse é o terceiro pilar do querigma. Então eu deixo a vocês o meu abraço. Fiquem na paz, com as bênçãos e as graças de papai. Agradeço a todos vocês que estão aí ouvindo a rádio, agradeço a vocês que estão vendo essa live, vão ver essa live. Agradeço aí ao Israel, que está junto conosco aí, dando essa força. Que papai abençoe todos nós. Somos necessitados das bênçãos celestiais. Fiquem na paz e na próxima quarta-feira nós estaremos juntos novamente. Tenham todos uma abençoada noite.